Eu gosto de ver as cores dessa praça, no teu olhar, bairro da graça, que serpenteia meu paladar. Eu gosto de amar pelo mistério, mesmo a gente sem critério, de resolver pela solidão. Há tanta gente nesse lugar que eu perco as contas dos encontros. É quando vejo ela me balançar que eu me interesso por cantar. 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 Eu quero que essa luz seja esfera da amizade Isabela e tudo que for carinhar. Um rosto, uma foto e uma verdade, em cada encontro o bairro da graça, onde meu peito se refaz. Há tanta gente nesse lugar que eu perco as contas dos encontros. É quando vejo ela me balançar que eu me interesso por cantar. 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 Eu me interesso por Eu me interesso por cantar. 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 Bairro da Graça é um bairro de Lisboa e eu ia para lá direto, o lugar mais perto, é muito bonito o bairro e muitos amigos meus também iam para lá, então era uma forma de encontro mesmo, né? Era onde a gente se encontrava e celebrava assim a nossa amizade no geral. E Vicentina, ela era uma amiga da minha avó, que já faleceu há bastantes anos, bastante tempo já. Ela veio da Itália e tal com a minha avó, e quando eu tinha 4 anos, ela, acho que ela era muito sensível e tal, sei lá. Ela se virou pra mim, ali com 4 anos de idade, e falou que eu ia ser cantor. E passaram 10 anos que eu fui aprender a tocar um instrumento, e só depois, sei lá, de 12 ou 13 anos que eu fui me arriscar a cantar. E agora, como eu tô no meu terceiro disco, e lembro disso assim, muito nítido na minha cabeça, eu achei que fazia sentido homenagear ela, a Vicentina, de alguma forma, por ela ter acertado com essa sensibilidade dela.
tinha me apaixonado por uma menina do colégio, eu comecei a aprender violão para impressionar ela, não sei o quê. E aí formei uma bandinha no colégio. E aí comecei a tocar com a banda, e aí quando terminou o colégio, a banda cada um foi para um lado, e eu tava cheio de composição, eu não cantava ainda. E decidi gravar meu primeiro disco ali com 18 anos, e sem acreditar muito que eu sabia cantar. E quando o disco lançou, passou uns 10 meses, ele não tinha, tipo, quase. Ele não tinha nem 100 visualizações no YouTube, sabe? Tipo, não rodou. Eu não sabia como fazer também para chegar em alguém. E aí uma amiga minha tava na Argentina, e eu mandei o disco pra ela. E aí comecei a caçar casa de show em Buenos Aires, e mandando e-mail mesmo assim, em portunhol e tal, nesse esquema. E aí eu fechei, tipo, 30 shows na Argentina nessa época, ali com 18. E aí eu peguei o ônibus aqui do Rio, da rodoviária, e fui pra lá. 52 horas de ônibus e fui. E aí lá foi quando eu fiz meu primeiro show, cara. Meu primeiro show da vida foi lá em Buenos Aires. E aí por lá começou essa minha história, assim, de tocar para pessoas de outras culturas, né? Começou ali na Argentina, precoce, sem querer, mas porque eu fui seguindo mesmo, assim, ah, cara, aqui no Rio não tá dando pra tocar, então algum lugar tem que dar pra eu tocar. Se é Buenos Aires, então partiu Buenos Aires. Tudo começou, eu acho, nesse lance de gênero musical, começou quando eu escutei o primeiro disco do Cícero, Canções de Apartamento, lá em 2011. E a partir desse disco eu comecei a me interessar mais por essa coisa da canção, assim, de violão, voz e violão. E a partir do Cícero, que eu comecei a conhecer outros artistas brasileiros, que eu era totalmente out de artistas brasileiros. Aí a partir do Cícero comecei a conhecer Los Hermanos. E aí comecei, depois de Los Hermanos, comecei a ouvir muito mais Caetano, Gilberto Gil, Chico, que eu conhecia, mas não tanto. E aí comecei a engolir toda essa discografia da galera toda. E os lugares foram me influenciando. Então foi meio que uma somatória de coisas, e eu acho que sempre vou atualizando, né? Muita coisa para conhecer, muita coisa nova, muita coisa antiga também, que para mim é nova, porque eu não conheço. Então, tudo que vai atualizando vai acontecendo assim na música.